Você enlouqueceu de vez. Por quê, Claude? Ah, por quê? Dona Serafina Rosa Petrone é amiga de Mr. Smith. Foram almoçar juntos num restaurante maravilhoso. Você já imaginou se ela resolve contar pra ele que eu pretendo me casar de mentira só pra conseguir o meu visto de permanência aqui no Brasil, hã? Claude, calma. Basta a gente combinar tudo direitinho com ela. Tenho certeza que ela não vai falar nada. A gente vai ter que dar um dinheiro pra ela. Ela não vai aceitar, não vai. Vai. Tenho certeza que vai. Como é que você pode ter tanta certeza? Interpelação interjudicial. Ah, o que que é isso? Hoje é o seguinte. A Rosa mora num casarão alugado há muitos anos no Bexiga. O proprietário resolveu agora pedir o imóvel de volta. Mandaram uma carta lá pro seu Giovanni Petrone. Estão com um problema enorme. Ou eles saem ou eles compram a casa. Eles não têm dinheiro para comprar a casa. Como é que você sabe disso tudo? Como é que esse documento foi parar na sua mão? Eu sou advogado. Não posso te contar tudo, mas a Rosa foi me pedir uma consulta informal e acabou deixando esse documento lá. Quer dizer, então, que você acha que Dona Rosa aceita se casar comigo de mentira se nós pagarmos a ela o equivalente a esse imóvel, é isso? Pelo que nós conversamos, sim. Até porque a família dela está completamente desesperada. Mas por que que eles não se mudam, não alugam outro imóvel? Não é tão simples assim, meu caro. O seu Giovanni sublocou a casa. Tá cheio de gente morando lá. E daí? A Rosa tá preocupadíssima, porque dentre essas pessoas tem pessoas idosas, tem pessoas que não têm condição nenhuma de alugar um outro imóvel. Muita gente, inclusive, pode morar na rua a partir de agora. Ah, então eles transformaram a casa num cortiço, isso. Exatamente, que nem na Vila Itororó, vários outros lugares de São Paulo. Ah, bom, e quanto é que custa esse imóvel? R$1 milhão. R$1 milhão? Você tá sugerindo que a Dona Rosa se case comigo e eu pague ela R$1 milhão? Ô, Claude, é por isso que eu tô dizendo que esse negócio vai dar certo. Esse dinheiro é a solução dos problemas da Dona Rosa. Poxa, também o que é R$1 milhão pra quem vai ganhar agora nesse investimento US$10 milhões, Claude? Eu me casar com Dona Rosa. Isso é uma ideia maluca que só podia ter sido mesmo da sua cabeça, hein? Saúde. Então, doutor Andoninho, nós chamamos o senhor aqui porque... Porque o senhor é o irmão mais velho do Mirto, que é o noivo da Terezinha. E nós estamos precisando de um advogado, mas de confiança. E o senhor é quase da família, porque vai ser cunhado de minha filha, né? Gente, por favor, senhor dá no céu. Você. Bem, o senhor... Você já examinou a papelada? Eu examinei, seu Giovanni. E que jeito a gente pode dar? Olha, seu Giovanni, pelo que eu vi, não tem muito jeito, não. Minha Nossa Senhora de Aquiropita, não me fala uma coisa dessa. Não, calma, mãe, calma. A vovó sempre dizia que pra tudo você tem jeito na vida, menos pra morte, calma. Mas olha, nesse caso aqui, Serafina, ou vocês compram o casarão, ou vocês vão ter mesmo que entregar o imóvel. Mas dinheiro pra comprar, gente, não tem. E nem tem como conseguir. R$1 milhão é muita grana. A gente não pode ganhar tempo. Olha, seu Giovanni, o senhor tem 13 dias para dar a resposta se compra a casa ou não. Mas a gente não tem como comprar. Então, vocês vão ter que sair. Não tem outro jeito. Infelizmente, não. Bom, gente, desculpem, mas eu tenho que sair. Vou ver se eu consigo uma bolsa de estudos, um cursinho para me preparar para o vestibular de arquitetura. O Milton ficou de conseguir para mim. É? Com um amigo dele, que é filho da dona. Tchau, Antoninho. Tchau, Terezinha. Bom, sorte. Eu vou também, eu preciso estudar um pouco, né? É, eu também tenho aqui, gente. Não posso nem sonhar em chegar atrasada hoje. Tchau, mamãe. Tá com Deus, filho. Tchau, filha. Benção, mãe. Tchau, pai. Tchau, mãe. Tchau, filho. Tchau. Vai fazer o juízo, hein? Não, juízo eu tenho. Só falta botar em prática. Tchau, tchau. Esse menino não toma jeito, hein? Mas quanto tempo a gente vai ter pra sair daqui? Olha, depende, seu Giovanni. Se o senhor quiser, a gente pode entregar logo a casa. Se não, dá pra tentar ganhar um tempo. Eu acho melhor o senhor falar tudo isso... Para os outros moradores também, né? É,
Vamos falar com eles. Eu vou chamar todo mundo. Maldita ideia daquele desgraçado do Frazão, viu? Propôs ao Claude que ele se case com outra. Era só o que me faltava, hein, papai? O pior, Narinha, é que as nossas reservas estão acabando. Eu estou ficando mais liso do que pedra sabão molhada. Por isso, papai, que nosso plano tem que dar certo. O Claude, ele não pode conseguir esse visto de permanência. E ele tem que acertar com o Dr. Smith para a empresa ficar no meu nome ou no seu. Eu não vejo a hora disso acontecer, filha. Você já imaginou? $10 milhões! Ai, papai. Eu com esse dinheiro todo, eu... Nem sei se eu me caso com aquele idiota do Claude mais, sabia? Aquele francês enjoado. Às vezes eu perco a paciência com ele, tá? Mas eu vou aturando. Não, não, ature, minha filha. Pelo amor de Deus, ature até tudo isso ser resolvido. Senão a gente vai pra falência muito antes do que você imagina. Ai, isola, papai, isola. Eu vou arrancar esse dinheiro do Claude. Eu vou tirar dele muito mais do que eu tirei daquele idiota do Carlos. O Carlos, aquilo sim que foi armação. Até inventar que o Beto é filho dele, você inventou pra poder forçar aquele casamento. Que isso, papai? Que isso, papai? Que isso? Papai, o Beto, ele não pode pensar que ele não é filho do Carlos. E o Carlos não pode nem desconfiar que o Beto não é filho dele. Ninguém pode saber que isso tudo foi uma grande armação. Se você não tivesse arrumado aquele amante, até hoje você estava casada com o Carlos. Ai, papai, papai, águas passadas, entendeu? Não vamos chorar sobre o leite derramado. O negócio agora é eu me acertar com o Claude antes que apareça aí alguma aventureira, entendeu? Ainda tem outro problema. Mr. e Mrs. Smith são evangélicos. Você sabe o que é isso? Gente séria, moralista. Não vão aceitar um casamento de fachada, principalmente Mrs. Smith. Eles levam a instituição do casamento muito a sério. Ok, Close, mas eu tenho certeza que a Rosa está muito preocupada com o povo dela lá do Cortiço. Para poder ajudá-los, ela não vai deixar de fazer um negócio com a gente. Eu tenho certeza, ela vai aceitar. Será? Pode crer. Mas tinha que ser logo Dona Rosa. E por que não a Rosa? Porque a Nara odeia a Rosa. Claude, não tem nenhuma outra funcionária aqui na empresa que fosse mais crível, mais verossímil pra ser sua esposa de mentira aqui. Ah, tá bom, tá bom. Mas você sabe que isso tudo é muito perigoso, né? Porque se Nara sabe que eu me casei com Dona Rosa, você conhece Nara, eu vou estar correndo risco de vida. Esse é o risco que nós temos que correr pra não perder um negócio de $10 milhões. Pensa bem, a Dona Rosa também pode influenciar o Mr. Smith a colocar o dinheiro na empresa mais rápido. Ainda acho que essa não é a melhor solução. Lembre-se que ainda temos a Roberta. Ela pode ainda dar uma boa notícia para nós. Ela tem conhecimentos de políticos importantes lá em Brasília. E ela é Roberta Vermont, atriz de fama internacional. Você sabe como é que é político. Faz qualquer coisa para agradar. Alô? Claude, é Roberta. Oh, chérie, a gente tava justamente falando de você. Falando o quê? Só elogios, né? Ah, bem. Como é que tá tudo por aí? Pra mim tá tudo ótimo, mas pra você... Algum problema? É, esse teu visto de permanência no Brasil que tá me dando um trabalhão, Claude. Pardon, chérie, eu não queria te dar esse trabalho, mas acredite, é por uma boa causa. Eu sei, é porque tentando. Mas olha, as coisas estão muito difíceis pro seu lado, não tá fácil, não. É, eu sei, eu recebi um e-mail hoje de um protesto, de um cheque, de uma coisa tão antiga que é inacreditável que isso possa me atrapalhar. Não, não, mas não é nem sobre o cheque que eu tô falando. É o seu atestado de antecedentes criminais que não tá fácil de sair, viu? Ué, por quê? Nunca cometi crime nenhum, nunca fui preso? Tem certeza, Claude? Você nunca foi pego dirigindo assim, alta velocidade, alcoolizado? Não acredito. Acredite, saiu isso na sua ficha lá da França, Claude. Mas quando isso aconteceu, eu era praticamente um adolescente. Não é possível que isso possa me atrapalhar. Desculpa, meu querido, mas eu tô te passando a informação que eu recebi, né? E olha, vai atrapalhar sim. Não é possível. Parece que tá dando tudo errado. Quando é que eu podia imaginar que fosse
tão difícil, mas tão difícil tirar um simples visto de permanência aqui no Brasil. Ah, meu querido, não pense assim. Logo, logo eu vou pra São Paulo, aí eu te ajudo a relaxar, tá? Oh, até que enfim, uma boa notícia. Onde é que você vem? Em breve. Só tô esperando a visita do meu produtor e o diretor do meu próximo filme. A gente tem que se encontrar pra conversar e acertar uns detalhes, sabe? E assim que eu puder, eu vou pra aí, tá? É, Roberta, eu tô tendo aqui uma ideia louca que eu acho que... Não, eu tenho certeza de que pode dar certo. Fala, Claude. Bom, você é brasileira, né? E você sabe que se eu me casar com uma brasileira, automaticamente eu consigo meu visto de permanência. Claude, você não tá me pedindo em casamento, tá? É, bom, se você topasse casar comigo, isso ia resolver a minha vida. Olha, eu já fui pedida em casamento tantas vezes na minha vida, mas eu te confesso que por telefone é a primeira vez. Pardon, chérie. Pardon, pardon. Você tem toda a razão, mas... É que essa situação toda tá me deixando muito confuso. Eu sei. Pra você fazer proposta de casamento por telefone, tem que estar confuso mesmo, né? É, tem um amigo meu, Fazon. Eu conheço. Então, ele acha que a única solução pra eu conseguir o meu visto de permanência a tempo de fechar um negócio... Chérie, um negócio de 10 milhões de dólares. Então, ele acha que a única solução é eu me casando com uma mulher brasileira. É, eu entendo, sim, mas sinto muito, Claude. Mesmo que eu quisesse, apesar da tua total falta de romantismo no pedido, eu não posso me casar com você, querido. Não pode? Não. Oficialmente, eu tô casada ainda com meu ex-marido. Nem dei entrada ainda nos papéis do divórcio. O seu caso é muito mais complicado que o de Nara. Então, meu querido, sinto muito, Claude. Eu não posso me casar com você agora. Mas se você partir para essa solução de casamento, para conseguir teu visto de permanência, eu tenho certeza que você vai encontrar uma mulher aí que queira casar com você logo. É, eu tenho certeza que sim. Bom, de qualquer maneira, obrigado pelo esforço, Chérie. Claude, tô com saudade. Moal sim. Beijo, Roberto. Beijo, tchau. Claude, a dona Rosa tá quase chegando. Vamos ou não vamos fazer a proposta de casamento pra ela? É. Parece que esse é mesmo meu destino. Vamos fazer a proposta à dona Rosa. R$1 milhão pra ela aceitar se casar comigo de mentira. Rosa, você sabe o que eu... Rosa, você tá chorando? Aconteceu alguma coisa? Não, Janete, tô chorando por diversão. Ai, não precisa ser grossa, né? Ai, foi grossa. Imagina. Digamos assim que foi uma cortada digna do final do vôlei, né? Com o Brasil disputando medalha de ouro. Grossa eu. Justo eu que tenho o apelido de fina. Ah, é? Não sabia. Não, mas esquece. Não esquece, pelo amor de Deus, que eu detesto esse apelido. Ai, me desculpa, Janete, é que eu tô muito nervosa. Então deixa eu te ajudar. O que foi que aconteceu? Lá em casa, Janete. O advogado esteve lá. A gente tem uns dias pra decidir se vai ou não comprar a casa. Só que a gente não tem como comprar o casarão porque a gente não tem dinheiro. Então, isso quer dizer que vocês vão... Vai todo mundo ser despejado. Vai todo mundo pra debaixo da ponte. Ai, não fica assim. Não consigo parar de pensar em todo mundo. Não consigo parar... Não, calma, calma. Olha, vocês não vão pra rua, imagina. Vocês vão conseguir um outro lugar. Tem tanto lugar no mundo. É. Debaixo da ponte, debaixo do viaduto. Ai, não fala assim também, né? O pior é que não é só a minha família, sabe? Tem muita gente que mora lá no cortiço. Gente que não tem pra onde ir. Ai, que situação. Meu pai é durão, mas ele é muito boa pessoa. Ele dá desconto no aluguel. Deixa atrasar, sabe? Às vezes ele cobra até um aluguel simbólico de muita gente que ele sabe que não pode pagar. Por isso que ele sublocou o casarão, justamente para ajudar todo mundo. Mas então, o que ele ganha com isso? Só o suficiente para pagar o aluguel, pagar o IPTU e umas contas.
Ai, Janete, pra onde que essas pessoas que não têm dinheiro, pra onde que elas vão? Onde é que elas vão conseguir um lugar assim? Calma, calma, calma. Você não acha que tá entregando os pontos antes da hora, hein? A gente não tem dinheiro, Janete. É muito triste você querer fazer uma coisa e não ter dinheiro. Não, calma, mas também não adianta se entregar antes da hora, né? A gente tem que pensar positivo. A gente tem que achar que a solução vai aparecer. É nisso que eu tenho me segurado, eu tenho rezado. Mas e se não acontecer? Ai, querida. Que não tem solução, solucionado está, né? Aí vocês vão ter que se mudar mesmo, cada um vai ter que ir pro seu canto e seja o que Deus quiser. É como diz a oração da serenidade. Deus me conceda serenidade para aceitar as coisas que eu não posso mudar, coragem para aceitar as que eu posso e sabedoria para saber distinguir uma da outra. Isso mesmo, menina. Serenidade. Vai dar tudo certo. Ô, Maria, essa camisa aqui tá sem botão. Você coloca para mim, por favor? Tá. Coloca. Filho, queria te pedir uma coisa, posso perguntar? O quê, mãe? É sobre a sua carreira. Eu sei que jovem não gosta de conselho, mas eu queria te pedir uma coisa. Que isso, mãe? Eu adoro as coisas que a senhora me diz, pois. Eu queria que você nunca aceitasse propostas, assim, indecorosas, sabe? De ninguém. Mas claro que não, né, mãe? É. Eu não tô entendendo por que desse papo agora. Porque me deu vontade de falar. Eu tava lembrando da minha vida. Fica tranquila, tá, dona Joana? Eu sou ator de verdade, tá, mãe? Eu sou ator que nem a senhora foi. E eu tenho um dom. Eu tenho um dom de interpretar, mãe, de contar histórias, de transformar o meu corpo num veículo de emoções pra viver o grande faz de conta das artes, mãe. E eu tenho uma vocação. Eu tenho uma vocação de ser artista. E a única coisa que eu mais quero nessa vida, nesse momento, mãe, é uma oportunidade de mostrar o que eu sou capaz de fazer como ator, poxa. Por mais que você tenha oportunidades, o mais importante é que você jamais se venda. Golpe nenhum. Golpe nenhum justifica. Que isso, mãezinha? Não tô te entendendo. É que eu tava me lembrando daquele filme Uma Proposta Indecente. Mãe, eu já não falei pra senhora que eu nem peguei o teste lá porque o diretor tentou ter alguma coisa comigo? Mas isso... Pô, se eu for desse tipo aí que se vende, eu tinha pegado papel. Já tava até trabalhando, poxa. Mas isso vai acontecer outras vezes. Você é um rapaz muito bonito. Tá bom, eu vou recusar isso... todas as vezes. Fica tranquila, tá? Mãe, eu nunca vou ficar com uma pessoa que eu não queira, que eu não gosto, que eu não desejo por causa de um papel numa novela, num filme ou numa peça, pô. Obrigada, tá? Não precisa me agradecer, não. Eu faço isso por mim, pô. Joana! Quem é? Sou eu, Antonieta. Entra, dona Antonieta. Com licença. Tudo bem, Sérgio? Tudo bem, dona Antonieta. A dona Anália, o senhor Giovanni, mandou chamar todos os inquilinos pra uma reunião com o advogado. Vamos, então. É. Seja o que Deus quiser, né, mãe? Bom, gente, como eu expliquei mais cedo para o seu Giovanni, ele tem a opção de compra do imóvel. Mas de que adianta eu ter a opção para comprar imóvel se eu não tenho dinheiro para comprar? Bom, seu Giovanni, se não pode comprar, não tem jeito. Vocês vão ter que sair. Minha Nossa Senhora. Mas nós já na miséria. E vão ter coragem de colocar todo mundo para fora, assim? Fora os que não estão aqui, que não puderam ficar para a reunião porque foram trabalhar cedo. E que não são poucos, é muita gente. Vão ficar todos sem ter onde morar. Ai, caçarola, caçarola. Mas me diz, para onde é que a gente vai? Ô, seu Giovanni, o senhor tem um tempo para desocupar? Se não quiser entregar agora. É, tem que ganhar tempo, muito tempo mesmo. A gente não tem para onde ir. Arrumar casa para todo mundo vai demorar, não é? Então. A gente pode ganhar um tempo, porque há um prazo para os inquilinos deixarem o imóvel, não é assim? O senhor acha que quanto tempo a gente vai precisar para ser tudo enfiado debaixo da ponte? Ai, dona Pepa, não fala assim. Ué, mas não é verdade? Se a gente for expulso daqui, eu, pelo menos, eu vou morar debaixo da ponte junto com os carroceiros. Menos, Pepa, menos. Vamos deixar o doutor Antoninho falar? Doutor... Quanto tempo sai essa ordem de despejo? Olha, dona Amália, depois que for vendido, o novo proprietário tem mais ou menos 30 dias para avisar vocês que o cortiço...
que a casa não vai continuar sendo alugada. Doutor Antonino, por favor, me diga, depois que a gente recebe essa ordem de despejo, quanto tempo a gente tem para sair? Seu Giovanni, normalmente são 90 dias para desocupar o imóvel. Um momento, gente. 90 dias? Mas 90 dias não é nada. Eu acho que a gente pode conseguir um pouco mais de tempo, seu Afrânio, porque considerando a situação do imóvel, o grande número de famílias que moram aqui... Tá, mas isso é lógico, né? E qualquer juiz com bom senso sabe que não vai dar pra gente sair daqui em tão pouco tempo e arrumar outro lugar pra gente morar. Eu também acredito nisso, Sérgio. Por isso eu acho que eu posso afirmar com quase toda certeza que vocês vão conseguir um pouco mais de tempo. Aí eu já duvido. Eu tô cansada de ver aí nas reportagens da televisão que quando tem um caso assim parecido com o nosso de despejo, a polícia entra com tudo dando cacetada em criança, em gente de idade. Joga até o gás de lacrimogênio na gente. Pipa, menos, né? Lacrimogênio, gás... Doutor Antoninho, será que a gente não consegue um financiamento? Eu não aguento mais! Seu Giovanni, eu não aguento mais esse homem ficar falando toda hora de financiamento. E a senhora tem alguma ideia melhor, dona Pipa? Ô, Jafrânio, financiamento? Mas como? Como eu vou conseguir um financiamento? Eu vendo bala. Isso que ele não entende. Eu tô preocupada. Aonde que eu vou enfiar minhas coisas se a gente for embora daqui? Mas ele não. Ele, com as asas dele, ele fica voando e sonhando acordado. Só que é melhor ficar sonhando acordado e voando do que com essa energia da senhora que só faz fofoca aqui do pessoal no cultivo. Por favor, a Fran e Pepa, não é hora de discutir. É, e o doutor Antoninho disse que a gente tem a opção de compra, não é? E que a gente tem um prazo pra falar com o proprietário, se compra ou não. Na verdade, ele está esperando uma resposta. Se em pouco mais de 10 dias vocês não resolverem comprar, o novo proprietário vai pedir pra vocês saírem. Quem sabe se esse dinheiro pra comprar não aparece de algum lugar, hein? Ah, claro, claro. Do bolso tá com o boneco do senhor, né, seu Pepinoni? Ai, pelo amor de Deus, não é hora de brigar, é hora de união. A dona Antonieta tem toda a razão. Vamos orar, gente. Deus não vai deixar a gente na mão numa hora dessa. É isso aí, pessoal. Vamos dar a mão à dona Amália. Vamos também, doutor Antoninho. Vamos orar. Vamos orar junto para encontrar a solução desse problema. Que tá afligindo nossas famílias. Vamos. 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 Pai nosso, Pai do céu, santificado seja o vosso lar, venha a nós o vosso reino, venha a reina a vossa vontade, prosperemos. Eu não posso, Razão. Eu não posso. Não posso fazer essa proposta de casamento pra dona Rosa. Eu não vou conseguir. Claude, você acabou de aceitar pagar R$1 milhão pra essa moça casar com você. Um milhão, Frazon. Você vê a que ponto chegamos? Isso é uma loucura. Mas pode ser legal pra gente. A dona Rosa pode ajudar a convencer o Mr. Smith a botar o dinheiro todo aqui na empresa, Claude. Eu não vou conseguir. Hã? Como é que eu vou olhar pra dona Rosa cara a cara e fazer uma proposta de casamento de mentira pra ela? Não, isso não é possível, isso não é possível. Já sei. Já sei o que vai acabar acontecendo. Você vai pedir pra eu fazer isso por você, é isso mesmo? Você pode fazer isso por mim? Claro que eu posso fazer. O que eu não faço pelos negócios, né, Claude? Então, pronto, resolvido. Hein? Eu tenho certeza que ela vai topar, Claude. Mas peraí, ela não tem um namoradinho que manda flores todo dia, cartão? Segundo a rádio fofoca aqui de dentro do escritório, esse relacionamento aí não é pra ser levado muito a sério, não. Oh. Um namorado que manda flores todo dia, isso não é sério? Janete falou que o cara é fraco. Nunca apareceu, nunca ligou, nunca fez nada. Ah, isso não quer dizer nada. Ele pode estar querendo não incomodar no ambiente de trabalho, hein? Ô, Claude, esse cara tá enrolando a Rosa. Como é que você sabe? Porque eu já fiz isso. Porque você já fez isso. Porque eu tenho intuição masculina. Ah, tá bom. Agora você virou médium, psíquico. Pode até ser que tenha virado. Mas se esse cara realmente existe, se esse menino gosta dela, ele vai entender que ela tá fazendo esse sacrifício pela mãe e pelos amigos do cortiço. Só isso. Saúde. Ô, Claude, eu tenho certeza que ela não vai deixar a gente na mão. Ela vai topar, vai fazer o negócio com a gente. Oh, casar com dona Rosa não podia ser. Pelo menos uma pessoa que Nara odiasse menos. Existe alguém que a Nara odeie menos? Qualquer pessoa que chegar perto de você pra casar de verdade ou de mentira, a Nara vai odiar pra sempre. Ah, bom, isso é verdade.
A melhor coisa que você tem a fazer nessa situação é ficar na sua, quietinho, e guardar segredo. Ah, quer dizer então que, além de casar de mentira, também eu vou ter que casar escondido. Exatamente. Perfeito, né? Tá bom. Tá bom, não tem outro jeito, né? Então, vamos lá, que Deus nos ajude. Vamos ver o que, que a Dona Rosa diz dessa proposta. É isso, Claude. Agora eu gostei. Agora eu vi um homem aí. Tomei coragem e vou lá falar com ela também. Não, peraí, peraí. Você não pode falar aqui na sala dos funcionários, na frente dos outros empregados. Então, o que, que eu faço? Sei lá, você pode ir lá pra cima do prédio, lá pro terraço. Tá bom, ver pássaros? Lá em cima só tem um heliporto, cara. Mas é exatamente isso. É o lugar perfeito. Vocês vão poder conversar à vontade. Faz sentido. Faz sentido. É um bom lugar. Então, tudo bem. Eu subo com ela, faço a sua proposta de casamento e tá tudo certo. É isso. Hein? Boa sorte. Eu? Boa sorte? Boa sorte você. Quem não vai casar não sou eu, é você. Tá maluco? Vai. Ali. Dona Rosa, gostaria de conversar com a senhora em particular. Pode ser? Comigo? Sim. Rosa, olha que acaba de chegar. Para a Rosa, uma rosa com amor. Ai, doutor Frazão, desculpa. Tudo bem, Janete? É do meu namorado. É que todo dia, esse horário, ele manda uma rosa pra ela. Eu já sei disso. Bom, podemos conversar agora? Claro, podemos falar sim. Eu tô só esperando o próximo relatório pra digitar. Desculpa, não pode ser aqui. É particular. Bom, ok. Você me acompanha? Sim, eu tô pronta. Pode ir. Gurgel, você viu isso? Uhum. Não. O que será que o doutor Frazão quer com a Rosa? Não sei. Mas tem alguma coisa muito estranha acontecendo aqui. Meu bem, a Rosa tá podendo agora, né? Altos contatos, só com a cúpula, né? Só com a diretoria. Você viu isso? Ontem ela saiu pra almoçar com aquele gringo americano, né? O Mr. Smith. Uhum. E agora o doutor Frazão pede pra sair com ela, pra ter uma conversa particular. Olha, Janete... Na moral, acho melhor a gente continuar muito amigo da Rosa, porque agora ela tá com a bola cheia na diretoria, né, meu bem? Até o doutor Egídio. Doutor Egídio, que sempre foi o carrasco da turma, tentou demitir a Rosa e não conseguiu, lembra? E olha que ela fez um barraco com a noiva do doutor Cojo, não foi? E eu ainda tive que correr atrás dela no restaurante pra tentar avisá-la que ela não tinha sido demitida. Por isso que eu tô falando, Jane. É bom a gente tratar a Rosa muito bem, viu? Sabe que eu tô começando a achar que ela tá tendo um caso com esse milionário americano? Será? Só pode ser essa explicação, né? Não, imagina. A Rosa, toda certinha, recatada, amante daquele gringo. Oh, ué, por que não? Não. O Mr. Smith, com aquele dinheiro todo que ele tem, centenas de milhões de dólares, pra que ele olhar pra Rosa? Ah, vai ver, ela soube levar o gringo, né? Dizem que ele é super bem casado, Gugel. Casado, mas não tá morto, né, meu bem? Vai ver, ela tem algum borogodó secreto. Que borogodó secreto? Não. Ele é evangélico. Eu ouvi o Dr. Claude falando com o Dr. Frazão que ele é super conservador, moralista. Pode ser que ele seja daquele homem que fala uma coisa e faz outra. Tá cheio. Não, pelo que eu pude reparar do Mr. Smith, ele não faz esse tipo galinha que sai traindo a mulher com outra, não. Mas aí tem, viu, Jane? E ó, ninguém me tira da cabeça que a Rosa tá com um caso com esse milionário americano, tá? Não é isso, não. É alguma outra coisa. Mas eu ainda vou descobrir. Bom dia. Bom dia, doutor Egídio. Bom dia. Bom dia, Claude. Bom dia, doutor Egídio. A Nara já te ligou hoje? Não, ligou não. Eu acho que você vai ter uma surpresa. Surpresa? É, eu não vou contar nada. A Nara vai te ligar, eu não quero estragar a surpresa. Bom, doutor Egídio, vá, conta, que surpresa é essa? E aqui entre nós, eu acho que você vai gostar. Bom, é ela. Então, meu futuro genro e sócio, com licença, vou deixar vocês dois à vontade. Tá bom. Alô? Claude? Oi, mon amour. Oi, chérie. Eu tava com saudades, viu? Eu sonhei com você a noite inteira. Ah, e o sonho foi bom?
E tem como alguma coisa ser ruim com você? Ai, meu amor, foi tão bom. Tão bom que eu quero repetir na realidade, viu? Ah, então me conta. Agora eu não posso. A empregada tá aqui perto. Mas você vai gostar. Vejo que você acordou feliz, isso é bom sinal. Eu acordei cheia de vontade, assim, de preparar uma surpresa deliciosa pra você. Adoro surpresa deliciosa. Então vem jantar comigo aqui hoje. Vai ser especial. E o que é que vai ter? Muita coisa que você gosta, viu? Mas pra começar, eu vou preparar uma lagosta especial. Lagosta? Oh, bom, adoro lagosta. Ai, meu amor, eu sei. E ó, eu mesma vou preparar pra você. Tô esperando você hoje à noite. Ah, hoje à noite, hã? Tá bom, é. Ó, eu acho que vai ser ótimo, né? Eu vou adorar. Pode esperar que vai estar deliciosa, viu? Eu vou caprichar pra você. Ah, lagosta é tudo de bom. Obrigado pela surpresa, Nara. Ai, meu amor. E precisa me agradecer? Claro que precisa. Não é todo dia que uma mulher linda como você prepara uma lagosta especialmente pra mim. A lagosta vai ser só o começo, meu amor. O melhor da surpresa vai vir depois da sobremesa, viu? Mal posso esperar. Um beijo. Te espero hoje à noite, hein? Até. Assim lá em casa, no meu quarto, na minha cama. Ai! Desculpa, não te vi. É, eu percebi. Aliás, eu também não te vi. Eu devia estar muito distraído pra não ver uma garota tão linda assim passar. Reparei que você tava distraído. Desculpa, é que eu tava mexendo na minha bolsa, procurando meu celular. Deixa eu te ajudar. Não, pode deixar que eu pego. Faço questão. Aliás, já te falaram que parece que você caiu do céu? Você diz isso pra todas? Não. Só pra você. Ai, eu não acredito. Eu quebrei meu pó. Desculpa, vai. Tudo bem. Olha, eu posso comprar outro. Te dá de presente. Não, não tem necessidade. Obrigada. Como é que eu faço pra me desculpar? Não precisa se desculpar. É só você andar olhando pra frente e não pra trás. Peraí, você vai sair assim? Sem dizer seu nome, pelo menos? Vou. Ah, Raquel. Adivinhei? É claro, né? Olhando nas minhas coisas fica fácil. Meu nome é Milton. Prazer. Bom, Raquel, deixa eu apagar esse mal entendido. Tudo bem, cara. Relaxa. Dá seu telefone. Você acha que eu sou o tipo de garota que dá o telefone pra um estranho, que me dá um esbarrão no meio da rua e ainda derruba minha bolsa? A gente pode sair, tomar um vinho. Eu não bebo. Tudo bem. A gente toma um suco de laranja, então, qualquer dia desses. Tenho certeza, se mudar de opinião. Você é bem convencido, hein, garoto? Não precisa nem me dar seu telefone, então. Pega aqui, meu cartão. Eu vou esperar você me ligar. Pode ficar esperando. Tudo bem. Eu tenho todo o tempo do mundo. Enfim, Dona Rosa, chegamos. O senhor me trouxe aqui por quê? A gente vai andar de helicóptero? A senhora não vai me dizer que tem medo de voar de helicóptero, né? Não, eu... nada bem. Oba! Excelente oportunidade, então, de outro dia, obviamente, nós voltarmos aqui e eu ter o prazer de acompanhar a senhora num passeio de helicóptero. Mas não é por esse motivo que eu a trouxe aqui hoje, não. É, eu... O senhor me trouxe aqui, por quê? Bom, Dona Rosa, a senhora tem acompanhado a dificuldade que Claude tem tido para poder assinar o contrato com o Mr. Smith? Doutor Frazão, a gente fica sabendo só o que chega ali na sala dos funcionários. Mas a senhora conversou com o Mr. Smith? Conversei. Mas onde é que o senhor quer chegar? Eu tô chegando. Calma. O Claude é francês. Por esse motivo é que ele não pode assinar esse contrato.
Ele, infelizmente, ainda não conseguiu o visto de permanência definitiva para poder ser presidente da empresa e automaticamente poder usufruir dos recursos que o Mr. Smith está querendo dispor a ele. É, eu sei. Até por isso que o nome da empresa continua no nome do Dr. Egídio, né? Mesmo ele sendo um sócio minoritário. É, o Dr. Claude já fez muitos investimentos aqui no Brasil. Nesse momento, ele realmente, Rosa, precisa dos incrementos que os americanos querem colocar. Isso vai ser muito bom para a nossa empresa. Vai poder colocar os outros projetos que a gente tem para andar, entendeu? E o senhor precisa de mim? Ele está com muita dificuldade em conseguir os documentos. Não tem tempo nenhum mais para isso também. É, o Dr. Smith, ele deu um tempinho, mas ele está com uma certa pressa. Só que nós descobrimos que esse tempo não seria suficiente. A única solução que nós chegamos é que o Claude deveria se casar com uma brasileira, entende? Mas qual a dificuldade se ele já é noivo daquela, da Dona Nara? O ex-marido da Nara, ele ainda não assinou os papéis de divórcio. Automaticamente a Nara não pode ter nenhum casamento legal. O Claude está realmente precisando casar com uma mulher brasileira, solteira e completamente desimpedida. Dona Rosa, ele quer pagar para isso, ele se dispõe a isso. Doutor Frazão, eu não estou entendendo. Eu vou lhe explicar, vou ser mais direto com a senhora. Dr. Claude está lhe oferecendo R$1 milhão. Mas é só para a senhora assinar os papéis de casamento com ele, entendeu? Doutor Claude quer pagar R$1 milhão para casar comigo? Acreditando nessa proposta de casamento do Claude, Alabá. Ele te pediu em casamento, assim, na cara de pau? Pediu, sim, por telefone. Sabe que ele tá louco pra arranjar um casamento, né? Ué, mas por que isso agora? Ele não era o último do solteirão? Ah, porque agora tem dinheiro envolvido, né, Xeria? Ele precisa casar com uma brasileira pra conseguir o visto, porque também, se depender dos papéis, da burocracia, nossa, o lalá. Isso vai demorar. O que foi? Ai, nem adianta olhar pra mim. Olha, amiga, eu nasci na Nigéria, assim como o Claude, eu fui criada no Brasil, mas eu não tenho passaporte brasileiro. Não se preocupe, amiga, imagina. Eu não pensei em você, não. O Claude é esperto. Aliás, ele é bem assessorado, viu? Ele vai dar um jeito nisso logo. Eu vou dar um mergulho depois dessa. Santo Antônio, eu sei que eu tenho pedido muito, mas eu já não vou pedir muita coisa, não. Eu só vou pedir para ver meus filhos felizes. Ajuda, Santo Antônio. Ajuda a encontrar luz para resolver os problemas da nossa família. Amália, enquanto você reza, eu vou trabalhar para conseguir o nosso dinheirinho. Já está quase na hora da saída da escola. Vai, querido, vai. Vende muita bala, muita cocada, muito doce para essa criança. Eu vou vender. E a gente vai resolver todos os nossos problemas. Você vai ver. Vamos, vamos, porque o importante a gente já tem. É a nossa família unida. Agora eu vou. Porque as crianças saem loucas de vontade de comprar as balas. E se eu não estiver lá, elas compram de outro, né? Bom trabalho, tio Fanny. Tchau, Amália. Arrivederci. Ajuda, Santo Antônio.
ou eu vou botar o senhor de cabeça pra baixo. Você tá me dizendo que o Dr. Claude vai pagar 1 milhão pra eu me casar com ele só no papel? De mentira? Um casamento pro forma, de aparência, de fachada. Claude consegue o visto, assina o contrato, te dá o dinheiro. Você vai comprar a sua casa, Dona Rosa. Logo depois esperam o tempo que a justiça exige, vocês vão até o cartório, pedem o divórcio e tá tudo finalizado, entendeu? Doutor Frazão, o senhor tá acostumado a viver nesse mundo de negócios, de gente rica, mas o senhor não conhece a minha gente. O meu pai nunca vai permitir que eu me case por dinheiro. Ô, Rosa, é a casa de vocês que está em jogo, entende? Nem pela casa, nem por dinheiro nenhum desse mundo. Então você não precisa contar pros seus pais. Pronto. Você chega, tem o dinheiro, compra a casa, faz uma grande surpresa pra todos eles. E eu vou dizer que eu consegui o dinheiro como? Isso a gente resolve por aqui. Rosa, essa é a solução pro seu problema. Acredita em mim. Só me desculpe, mas é a solução do problema do Dr. Claude também. Não. O senhor não tá me fazendo essa proposta exatamente pensando na minha família. De jeito nenhum. A solução para todos. Vamos todos ser beneficiados. Os seus amigos, os inquilinos lá do cortiço, por exemplo, você não quer ajudá-los? Ai, que casamento para mim sempre foi uma coisa tão séria. Eu nunca pensei que eu pudesse me casar assim. Peraí, Dona Rosa. A senhora não tá achando que o seu casamento, a senhora sabe disso. Ele não vai ser, propriamente dito, consumado. Não vai acontecer nada. Nem a obrigatoriedade de morar na mesma casa vocês vão ter. Eu não posso aceitar uma proposta de casamento feita por outra pessoa. Como é que é? O Dr. Claude tem que vir falar comigo. Se é ele que quer se casar, é ele que tem que fazer a proposta. Meu Deus do céu. Pelo amor de Deus, Rosa. Ele vai falar exatamente as mesmas coisas que eu estou falando, provavelmente com as mesmas palavras que eu estou usando para você. Mas eu preciso ouvir da boca dele mesmo. Bom, já que tem que ser assim, então, vamos resolver isso agora. Fala, Frazão. Fala, Claude, meu querido amigo, tudo bem? Estamos aqui resolvendo aquela história lá do casamento com a Dona Rosa. Você ainda não resolveu isso? Não, tá tudo certo, estamos aqui resolvendo, mas, rapaz, a Dona Rosa comentou uma coisa que faz um certo sentido. Ela não tá querendo, assim, ouvir a proposta de casamento feita por uma pessoa que não seja o noivo, né, ô meu querido Claude? Mas essa mulher é maluca ou o quê? Ela não entendeu que é tudo de mentira? Perfeitamente, amigão, perfeitamente. Olha, então você tá vindo aqui pra poder falar oficialmente, assim, de frente, cara a cara, é isso? Não, Frazão, eu não acredito nisso. Você me coloca em cada situação. Tá bom. Então Dona Rosa fica aqui te esperando que você venha fazer a proposta oficial, né? Não. Isso é demais pra mim, fazer pedido de casamento pra essa mulher. Tá bom, meu querido amigo. Estamos aqui na maior felicidade, então, esperando você, tá bom? Um abraço, hein? É cada uma que me acontece. Cada uma que me acontece. Mãe, eu sou adotado. Que isso, Roberto? Isso é jeito de você falar com a sua mãe? Mãe, fala a verdade. Do que você tá falando? Papai mandou um e-mail dizendo que o sangue dele é O positivo. Ah, papai mandou um e-mail pra você? É. Então me diz, aonde que tá esse safado que eu quero falar com ele? Você não quis dizer. O que eu quero saber é se eu sou adotado. Não tô entendendo nada, Beto. Acontece que você é sangue O negativo. Eu não tenho como ser filho de vocês dois e ter sangue A positivo como eu sou. Então onde é que você tinha... Eu tava fazendo a revisão da matéria no cursinho. Aí resolvi perguntar pro pai, por curiosidade, por e-mail. Das duas, uma. Ou eu sou adotado, ou não sou filho do meu pai. Só tem certeza que o Dr. Claude vai subir mesmo? É claro, o Claude é um homem de palavra. Ele jamais me deixaria mentir pra você, né? Olha ali, ó. Olha aí, ó. Não falei? Olha ele aí. Tudo bem? Bom dia, Dona Rosa. Bom dia, Dr. Claude. Será que o senhor poderia nos dar licença? Não. Frazão, fica. É, ele pode servir de testemunha.
é que o pedido de casamento deve ser feito a dois. Não, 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 peraí. Sendo assim, de verdade, eu vou me retirar. Não, fica, fica. Fica à vontade, não, fica, isso, é com você, isso é com vocês. Fica à vontade. Fica, tchau. Faz um! Bom, dona Rosa. Saúde. Ah, é, espirra alérgica, a senhora sabe que eu tenho alergia, não sabe? Eu sei. Mas o senhor ia falando? Dona Rosa. A senhora aceita se casar comigo? Você não pode contar a verdade pra ele. Vai dizer o quê? Que ele foi adotado às pressas pra passar como filho do Carlos? A Serafina prefere o Gepito do Bexiga do que você, seu pastel de feira. É, mamene, mamipa, mamene, mamipa. De noivado. Ah, não, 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 não.